foi esse o vídeo. Nós esperamos muito que vocês tenham gostado. Foi esse o vídeo do Gianluca cantando. E, no caso, o Gianluca tava tocando, na verdade. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado. Essa é a primeira vez que... E deixa o like. E se inscreve no canal se vocês gostaram. Beijão e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!